Beleza, voltamos novamente aqui direto do estádio Fontourão. Enquanto a internet deixar a gente aqui trabalhar, a gente vai aos poucos aqui indo, retornando. Mais uma vez houve uma queda de internet aqui para você que nos acompanha aí através do YouTube da 105 FM. Já estamos aí com 34 minutos de bola rolando, 34-0, vai vencendo a equipe de Itajibá. E aí, Santo Sertão aí por baixo, Alessandro Muniz dos Anjos. Tá tudo ok por aqui, 1-0, segue o jogo, mandando um abraço aqui ao meu amigo Bismarck e também o Danilo, ouvindo o som da Rádio Livre FM e acompanhando a nossa transmissão. Bismarck e Danilo, um abraço para vocês, obrigado por estar aqui dando a preferência, acompanhando a Rádio Livre FM 105,9. É o meu amigo Bismarck, está aí sempre acompanhando o som da melhor. Está aqui, eu acho que está em São Paulo, pelo número dele, é o 011. Está sempre acompanhando a transmissão. Segue 1 Itajibá 0 Mogi, Tadeu. Valdir da Silva, você que está próximo aí, acho que eu vi aí um sinal de mudança na equipe do Mogi, hein, Valdir? É, o camisa 11 da equipe do Mogi, não vai dar mais para ele. Gabriel, né? Gabriel, não vai dar mais para ele. O Mogi já vai preparar uma substituição aqui. A segunda do jogo, a primeira do Mogi, que a equipe de Itajibá já fez um, a saída do Vé Pequeno. Apesar do não ter sol, mas o calor é forte aqui e os jogadores não estão bem preparados, acaba se saindo do jogo o Magrini. Beleza, Valdir, já estamos aí com 36 minutos de bola rolando, 36 minutinhos, você ligado no futebol da 105 FM, daqui a pouquinho o Sertão. Vem aí uma mudança na equipe do Mogi, você aí através da sua lente, do seu ângulo visual, daqui a pouquinho você tenta identificar. Olha a equipe do Mogi, levantou na área, subiu, bate, rebate, o árbitro marcou falta de ataque, falta que pertence à equipe de Itajibá, que vai vencendo por 1-0, gol marcado pelo Bel aos 20 minutos desta etapa inicial. O volta Itajibá, vem ali com o Rafael Granja aqui pelo Cito Canhoto, olhou para a área, entregou ali novamente ali o Rafael, mais aberta, que fez o passe ali errado, chegou o Albérico cortando, cedendo o arremesso manual que pertence ali à equipe do Mogi, no futebol da 105 FM, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde, o encontro marcado com o jornalismo da 105 FM, é o programa 105 Notícias, deixando você atualizado com as principais informações do dia. Alô, meu amigo Zé do Ginásio de Esportes, aí no alto da subestação, com o rádio ligado no som da 105 FM, aquele abraço aos amigos aí no bairro 2 de dezembro, alô gringo e toda essa rapaziada massa aí no bairro 2 de dezembro, aquele abraço da 105 FM. Olha, Orlando saiu jogando ali, usando toda a sua experiência, entregando ali pro intermédio do jogador Baraca, chamou aí o Sandro. O Gabriel saiu com a 11, entrou aí o Alisson Montagil é o nome dele, viu? Montagil é o nome, mas deixa só o Alisson mesmo, com a camisa 9. O Alisson, camisa 9 na equipe do Mogi, na entrada, saindo aí a equipe, saindo o Gabriel por contusão, entrando o Alisson, camisa 9 na equipe do Mogi. Grilo fez inversão de jogada, chama lá pelo Cito Canhoto, é o Cleito que se apresenta por lá, vem trabalhando, é o Washington, balançou pra lá, pra cá, entrega mais um pouco atrás, chama ali o Natan pro jogo. Natan fez inversão de jogada, chamou ali o jogador do Mogi, ele que é o Clériston, olhou, tentou, Orlando foi lá, matou no peito, fez aquela gracinha, defende pela equipe de Itajibá, o goleiro Orlando, ele vai sair jogando lá do outro lado, aciona ali o Rony, ainda Rony segurou, pisou, ganha ali o arremesso manual que pertence à equipe de Itajibá, lá pelo setor direito, aqui no estádio municipal Fontourão, na cidade de Itajibá, jogo válido pela quinta rodada da Copa Intervale de Futebol Amador. Volta Itajibá, na linha defensiva, corta de qualquer maneira, chegou se apresentando ali o Grilo, usando toda a sua experiência, coloca a pelotinha no chão, sai do primeiro, do segundo, foi desarmado na linha de zaga, chegou ali cortando o zagueirão de Itajibá, saiu cortando por ali, tenta ali, tem jogador do Mogi no chão, caído,
no chão ali é o camisa 5, o Grilo, capitão, que foi que hoje que houve aí o Sandro Sertão. Ele sofreu uma falta, Tadeu, e agora tá ali pedindo atendimento do massagista, que ainda não foi autorizado pela arbitragem para entrar em campo. Tá se levantando o camisa 5 da equipe de Ipiaú. Vai ser, o árbitro ali está chamando, o árbitro da partida, ele é da cidade de Itajuípe, Sávio Santos, da cidade de Itajuípe, árbitro da Federação Baiana de Futebol. Para você ligado no futebol da 105 FM, vem lá o zagueirão da equipe de Itajubá, ele que é o Rô, vai sair jogando, ganhou arremesso manual para Itajubá, aos 40 minutos de bola rolando aqui no estádio Fontourão, 1-0 Itajubá, vai vencendo o gol marcado aos 20 minutos pelo Bel, camisa 4, marcando de cabeça ali no cruzamento, na cobrança do escanteio, o Grilo subiu ali na linha de zaga do Mogi, escora ali pela linha de lado, cedendo o arremesso lateral que pertence à equipe de Itajubá, lá no campo de ataque, pelo setor direito, vai lá o Rony para a cobrança, não tem pressa, vai vencendo por 1-0, resultado que vai mantendo aí as chances de Itajubá vivas na Copa Intervale de Futebol. Cruzamento, subiu ali, escorando, afasta ali o sistema defensivo com o Clériston da equipe de Dobogi, cedendo um novo escanteio, e foi através do escanteio que saiu o gol de Itajubá, o Valdir da Silva. É verdade, o zagueirão Bel, camisa 4, já vai pra área. Aproveitar o cruzamento lá do camisa 10, Rafael Granja, que vai jogar no Burburinho, garotinho. Rafael fez o cruzamento, subiu no primeiro pau, Clélio está afastando, tirando de cabeça, a bola volta ainda com Samuel pela equipe de Itajubá, balançou para lá, para cá, o chute no centro do gol, tá lá o goleiro Raí, defendendo pela equipe do Mogi Mirim. O Mogi Mirim vai perdendo aqui nas dependências do estádio Fontourão, venceu lá no estádio Pedro Caetano e vai perdendo hoje aqui nos domínios da cidade de Itajubá. Vem ali, foi desarmado ali, mas conseguiu ainda o jogador, ele, e que era o Natan, abre jogada lá pelo setor direito, vem ali com o Clériston, fez ali a jogada ali pra dentro da grande área, foi desarmado ali o jogador Clériston, o Rian, que vinha por ali, a bola foi cortada por baixo, chegou ali o Grilo sentando a sandalhada ali, o Grilo pegou o Léo Caixinha e o árbitro vai apontar aí cartão pra ele aí, hein? É, ele descontou aquele tomou, viu, Tadeu? O Grilo no pé de viagem. E agora recebeu aí o cartão amarelo. Se eu não estiver enganado, que me corrijam. É o primeiro cartão amarelo do jogo. Aí para o Grilo, camisa 5 da equipe do Mogi. Aos 42 minutos, levando aí o primeiro cartão amarelo do jogo. O camisa 5, experiente Grilo da equipe do Mogi. Acertou ali o Léo Caixinha, que até agora está lá no chão, agora vai levantando ali de mansinho, ainda não, continua no chão, vai ganhando aquele precioso tempo ali o jogador da equipe de Itajubá. Vai lá para a cobrança ali o zagueirão experiente, é o Ró, vai lá para a cobrança. Que falta que pertence à equipe de Itajubá, próximo ali ao grande círculo do meio campo, cobrou, deixou ali do lado, desce Itajubá, vem ali com o Diego, tenta buscar ali o Léo Caixinha, subiu de cabeça ali o sistema defensivo ali com o Grilo, tentou ali o Dey brigar ali pelo meio, a bola vai sobrando com o Austin pela equipe do Mogi, sofreu a falta, o árbitro marcou a falta que pertence à equipe do Mogi. Agora esse jogador do Mogi, o Dey, ele era lateral esquerdo, não era isso, Sandro? É, ele era, começou como lateral esquerdo, jogou na seleção de Piauí como lateral esquerdo. É, mas a idade vai chegando, Tadeu. Neguinho que é lateral, só quer cair pro meio. Corre menos, né? Olha o levantamento na área, volta ali, subiu ali a equipe do Mogi, vem trabalhando ainda com o John, tentou trocar figurinhas, foi desarmada, a bola vai sobrando com o Samuel, escorregou ali pelo meio campo, se apresenta ali o Grilo, deu um tapa de lado, fez o passe errado, corrigiu ali o Osto, a bola acaba sobrando ali pro intermédio do Clériston pela equipe do Mogi, pelo meio se apresenta o Osto, girou, fez o giro bonito no meio de dois, ainda o Osto tentou passar, pediu falta, o árbitro deu falta que pertence à equipe do Mogi, é falta que pertence o Mogi aos 43 minutos rolando, olha a Dey, cai aqui pelo sistema, canhoto Dey, sistema direito, entrega com o Osto, tocou figurinhas ali com Dey, segurou aqui pelo sistema direito, tentou escapulir, foi desarmado, recupera por ali a equipe de Itajubá, subiu de cabeça por ali o Grilo, a bola acaba sobrando com o Natan, devolve novamente no Grilo, quando
ergue os braços e aponta o centro de campo, apontando ali o final do primeiro tempo aqui no estádio Fonturão, de 1 para Itajibá, 0 para a equipe do Mogi. Resultado parcial do primeiro tempo, vem de lá o Valdir da Silva. Beleza, Magrinho, estou aqui procurando um jogador aqui, camisa 14, Diego, cadê Diego, na moral? Falar desse primeiro tempo, um jogo muito truncado, mas foi vitorioso vocês no primeiro tempo ao marcar um gol através do zagueiro Bel. E a proposta para o segundo tempo? Boa tarde da Rádio Livre. Boa tarde. A proposta de jogo era essa. A gente impôs um ritmo e tentar fazer o gol o mais rápido possível. A gente conseguiu, graças a Deus. O primeiro tempo foi, o objetivo foi alcançado. Vamos ver o que o treinador tem aí a nos orientar para a segunda etapa. Manter concentrado. E se existir mais uma possibilidade de concluir em gol, o importante hoje aqui é sair com resultado positivo. Beleza, um abraço para o camisa 14, Diego, da equipe de Itajibá, Sandro. Estou aqui com Grilo, Adriano e Tadeu, ouvintes da Rádio Livre FM. Grilo, o jogo bastante movimentado, poucas faltas, mas você saiu reclamando bastante aí com a arbitragem e o Bugi saiu atrás no placar, teve grandes chances de gols, mas acabou não aproveitando. Itajibá teve duas ali, aproveitou uma. Com certeza é um jogo bom de jogar, os dois times jogam e deixam jogar. Infelizmente não tivemos a necessidade de concluir em gol, né? Tivemos chances. Eles teve e concluiu. Agora é esfriar a cabeça, ver o que o professor tem que falar para voltar pro segundo tempo aí e buscar empate e a virada aí, em nome de Jesus. Tá certo, esse é o Grilo, camisa 5 da equipe do Buti. Mais alguém por aí? Valdir da Silva. Beleza, vou pegar aqui o goleirão Orlando, ele que conhece mais do que todo mundo o estádio Fonturão. Hoje de manhã tem uma vitória lá em Peú, já saiu com o pé na frente. Agora tem um jogo aqui importante, onde o Itajibá tem que vencer e ainda torcer contra o Bugi no domingo. O objetivo do primeiro tempo é alcançar, né, Orlando? 1-0 e agora é só manter a pegada para sair mais ou menos classificado para o intervalo. Boa tarde da Rádio Livre. Eu falo, papel de casa tem que fazer, né? Jogo lá em Dário Meira, deixa para ele decidir. Vamos fazer nossa parte. Futebol é assim, nós temos que jogar. Fazer nossa parte. Se Deus te abençoar, poupa a nossa classificação, nós classificamos. E hoje de manhã lá em Piauí, o velhinho deu mais um show. O velhinho ficou no banco lá para descansar aqui um pouquinho, para jogar um pouquinho, mas meu goleiro é muito bom também. E a Avenida está servindo, e parabéns pro povo da Avenida. Beleza, goleirão Orlando que está aqui falando aos microfones aqui da Rádio Livre FM. Tô olhando aqui o gramado, está bom demais, né? Tem algumas ondulações, mas isso é normal. Principalmente o meio campo, que é o metro quadrado mais caro de um jogo de futebol, né? Precisa dar uma melhorada aqui na meiuca, mas as laterais estão excelentes. Portanto, Magrini, o tapete verde do Fonturão está lindo, lindo, lindo. Alô, Dedéu, bota pra gelar, porque aqui no tapete verde tá tudo lindo, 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 sertanejo. É isso aí, enquanto o Tadeu se ajeita ali com o Adriano e companhia, rapaz, hoje, que transmissão, o áudio daquele jeito, hein? Mas a internet deixando a gente sempre na mão. Como é que tá aí, Tadeu? Ah, ok, né? Tá certo, então. Olha, eu quero aqui agradecer, Valdir, aos nossos amigos. Anderson Moura tá lá no bar do Paulo Moura assistindo a gente, né? E tem dois monitores lá, um para assistir um jogo e outro para assistir, acompanhar a Rádio Livre FM. Obrigado, viu, Anderson? O Miro da Kombi, lá em Dário Meira, também o pessoal lá da Fora do Ar, pessoal do Fora do Ar também, acompanhando a nossa transmissão. Cássio, aí no sítio, nosso colega Kaique Venâncio, na cidade de Itapitanga, acompanhando também o som da Rádio Livre FM.
Fábio Segurança está aqui também acompanhando o som da Rádio Livre FM. Muita gente chegando por aqui. Ah, o pessoal aqui do Resenha do Brasileirão 2024. Um abraço. O nosso colega de rádio, Tafarel Miranda, também acompanhando a gente. É, deixa eu ver. Regis da Bica, rapaz, está aí, ó, sintonizado pelo som da Rádio Livre FM. Pedro do Caminhão, é, Pedro do Frete. Tem dois Pedros aqui, hein? É o meu amigo Bira, ex-lateral. É, como é o nome daquela rua de Bira, que Bira mora, Valdir? Ali atrás de Anderson Moura, sabe como é o nome daquela rua? É a Travessa Vicente Júlio Aragão. É, vem água aí, sai daí que estão limpando os... Como tem travessa aquela Vicente Júlio, viu? É, rapaz, o homem era cortado. Podia ser ali Travessa Paulo Moura, né? É, rapaz, por prestar... Eu sou daqueles que sou a favor e que se preste homenagem à pessoa quando ela está viva, porque quando morre ela não vê a homenagem que é prestado para ela, né? É. Esse negócio, as leis acabam... É, atrapalhando com que a gente homenageie as pessoas no tempo de vida. Com certeza, Paulo Moura não merece só uma travessa, merece uma avenida. Verdade, é verdade. E eu não sei se tiraram o nome do Colégio Maria das Graças. Que tiraram, tá, tiraram, assim. Mas usa, né? O pessoal ainda ficou na cabeça, gravado na memória das pessoas. Né? É, então, eu acho que morreu, acho que a homenagem tem que ser viva. Essa proposta de homenagear quem já morreu, tá por fora. É, só para falar com o Anderson Moura, que os meninos que frequentam ali o Bar da Confusão estão aqui quietinho. O Josafá. Tem gente aqui que frequenta. Daqui a pouco estão todos lá. O Josafá, também o Neo Vascaíno está aqui. O Neísio, conhecido como Didi. Estão todos ali, comportadíssimo, assistindo essa bela partida de futebol. O tempo está agradável, né, Sandro? Para a prática do futebol, o sol não está quente. É, rapaz, está bom demais. O pessoal ainda dá aquela molhadinha no gramado para ficar macio. Então, muito bom aqui a praça esportiva e também a temperatura no momento aqui, hein, Valdir? Ô, Sandro. Oi. Manda um abraço aí. Nós estamos fechando a parceria aí. Sim. Nosso amigo Gilmar. Gilmar, que é parceiro seu aí dos... Aquele time lá, as fronteiras, está lá em Itajimirim com a galera lá, acompanhando a nossa transmissão. Meu amigo Gilmar, tá aí, Sandro Sertão 2024, um abraço para você. E um abraço a dona Lani também, que é sua esposa, né? Gilmar tá onde? Itajimirim? Itajimirim. Tá trabalhando por lá e acompanhando a gente. Acompanhando, é. Um abraço para você, Gilmar, parceiraça aí, gente. Pedrinho boa. Na avenida também, sintonizada. É. Pedrinho, eu tenho que dar uns cascudos nele. É, o Pedrinho tá aqui mexendo a paciência, rapaz. O Pedrinho não é fraco não, viu? Pedrinho, um abraço pra você, um abraço também ao meu amigo Balai, rapaz. Ó, pra que eu mandei o link, o Balai falou que tá assistindo. Tá assistindo o quê, Balai? Toma vergonha, rapaz. Deve estar tomando cachaça hora dessa. Balai é o filho do nosso Japita, aí na Avenida São Salvador, também acompanhando o som da Rádio Livre FM. Quero mandar um abraço. É, internet também. É esse? É ele que mexe na internet, o grandalhão da internet. Já pensou o mão daquele em cima de um poste e o cara tirar a escada? Não vai ter fio que segura aquele sujeito. Não tem, não, viu? O homem é grande. É, mandar um abraço a Van. É, Van aí não passa com jeito. Também o Léo e o Carlinhos. Ao pessoal no Passa com Jeito, um abraço. O Eliel também, conhecido como Negão Pinto. Aí, Tadeu, Pinto tá lá no Passa com Jeito, viu? Tá por aqui não. E pra acabar e completar, tem Pinto no Passa com Jeito e tem Bago aqui no banco. Aí fica difícil pra eu trabalhar dessa maneira. É, aí tem que ter aí o maior cuidado aí na pronúncia, na hora, tem que ser na hora correta, viu? É, o Tadeu, eu quero lembrar para os ouvintes que esse ano, por virtude de eu estar pré-candidato, a lei permite que quem é pré-candidato só trabalhe até dia 31 de junho no rádio. Então, o intermunicipal, vocês vão seguir, eu vou estar só na retaguarda. Já deixar aqui de sobreaviso as pessoas que eu estou pré-candidato, né? Então, não vou poder estar acompanhando no ar a equipe de esporte, mas vou estar assim nos bastidores acompanhando e indo buscando aqueles apoios para a gente estar trabalhando aí no campeonato intermunicipal. É isso aí, Alessandro Muniz dos Anjos, o Sandro Sertão. Muito bem, gente, às 4 horas e 17 minutos na Bahia, estamos aqui na cidade de Itajibá, no estádio municipal Fontourão, palco aí do quinto jogo da quinta rodada da Copa Intervalo de Futebol e o terceiro jogo da equipe do Bojimirim.
Mogi-Mirim realizando aí o seu terceiro jogo nesta Copa Intervalo. Terá mais um jogo ainda a ser feito e ser realizado no próximo domingo, lá na cidade de Piauí, no estádio Pedro Caetano, contra a equipe de Dário Meira. Dário Meira que já está classificado aí para a próxima fase da Copa Intervalo. Esse resultado de momento vai colocando o seguinte: o primeiro do grupo 10, primeiro lugar, a equipe de Dário Meira com 5 pontos. Segundo lugar, a equipe do Mogi permanece ainda em segundo lugar com 4 pontos. E a equipe de Itajibá é a terceira colocada, também com 4 pontos, mas só que com saldo de gols negativo, né? A equipe de Itajibá aí com 2 gols negativos. E com esse resultado de momento, caso persista até o final do jogo, a equipe de Itajibá irá torcer para uma vitória de Dário Meira sobre o Mogi-Mirim no próximo domingo, para garantir aí pelo menos um placar de 2 gols de diferença, né? Para garantir aí a sua classificação para a próxima fase aí da Copa Intervalo de Futebol. Para você que nos acompanha aí através da 105 FM, a rádio oficial do esporte de Ipiaú, deixa eu registrar aqui a presença da Polícia Militar aqui presente no estádio Fontourão. 2 viaturas ali da Polícia Militar, também uma viatura da Guarda Municipal e uma viatura ali, uma ambulância ali do carro da saúde aqui presente aqui no estádio, dentro aqui das dependências do estádio Fontourão, presente aqui. O público não é aquele público de intermunicipal, mas o torcedor compareceu aqui para prestigiar a sua seleção, que é a seleção de Itajibá. Esperava mais, mas é pela campanha também da equipe, né, Valdir? A equipe que chegou no jogo de hoje quase fora aí das 4 linhas, né? É, rapaz, eu esperava muita gente de Dário Meira por aqui também hoje, já que o jogo tem uma certa até importância para Dário Meira, e não pintou ninguém, nem o Miro da Kombi apareceu por aqui, deve estar em casa. Algumas finais de estaduais também, Valdir. É verdade, tem finais de campeonato estaduais, o estado da Bahia, né, através do Bavi. Tem o Rio de Janeiro, Flamengo e Nova Iguaçu. O Flamengo é só chegar lá e levantar o caneco. E tem o Campeonato Paulista também, atrai muita gente, né, para assistir esse jogo. O Palmeiras, que tem muitos torcedores, né, inclusive tem vários torcedores do Palmeiras por aqui. A gente vê camisa do Bahia também nas arquibancadas, mas o público, com certeza, é muito pequeno. Também Itajibá está fora de intermunicipal, nunca mais participou. Agora pega. É uma seleção tradicional do intermunicipal. Itajibá já tem alguns anos fora desta competição, não é isso, Waldir? É verdade. Tem cidade que não tem um terço da estrutura que Itajibá tem, coloca a sua seleção, né? Itajibá tem que ser mais vista, uma cidade que tem uma renda per capita muito grande, muito boa, e o prefeito acho que não gosta do futebol. Lembro-me que no tempo de Léo Quadros, Aurélio de Vaz Quadros, a seleção de Itajibá não ficava fora do intermunicipal. Depois o doutor Gilson também deu um suporte muito bom, mas não lembro na administração de Marco Barreto, né, o Marquinhos daqui de Itajibá, tenha colocado o time no certame. Isso a cidade fica escura no mundo do futebol, né? Já que aqui já teve muito bons campeonatos. Lembro-me, quando eu era árbitro, eu apitei muitos jogos bons aqui na cidade de Itajibá. E repito, a cidade que tem um estádio, gramado excepcional, falta corrigir algumas coisas, né, para trazer de volta o futebol daqui do povo itajibense. Magrinho, o Vadio aqui também é terra de Edenildo Braga, hein? Ah, aquele sujeito já fez chover aqui. Já bebeu muita água ali no Bar do Canário. No Bar do Canário. Um abraço pro Canário, ele nos acompanha, viu, Valdir? Um abraço pro velho Canário ali no Bar do Canário, ali na cabeceira da ponte, entre o centro da cidade e o Bairro Novo, né?
o 23, 31 de maio, parece, é de março, aqui em Itajibá. Tinha um time muito bom ali, mas é Denildo Braga, essa gabine de rádio já tem a cara dele. E hoje ele está lá na cidade de Uruçuca, com certeza está nos prestigiando com aquela audiência, Magrinho. Beleza, as duas equipes de volta a campo, Itajibá e aqui à esquerda aqui da sua telinha aí do seu monitor, a equipe do Bugia à direita, aí para reiniciar aí o segundo tempo, para começar aí o segundo tempo da vitória parcial da equipe de Itajibá, que vai vencendo pelo placar de 1-0, gol marcado pelo Bel, camisa 4 aos 20 minutos do primeiro tempo. A arbitragem vai retornando ali também, a arbitragem hoje fica aí no comando aí de Sávio Santos de Itajuípe, assistente número 1, Cláudio de Souza aí de Ubaitaba, número 2, Damião dos Santos, também de Ubaitaba, e o quarto árbitro é Cássio Santos de Jesus aqui de Itajibá. É o quarteto de arbitragem para o jogo de hoje, válido aí pela quinta rodada da Copa Intervalo de Futebol envolvendo Itajibá e Bugimirim. Santo Sertão, é você que está girando aí as dependências do estádio Futurão, para onde você anda aí, a equipe do Bugi, voltando aí ao centro. É, Tadeu, a equipe do Bugi está voltando ao gramado, vai tentar reverter, igual aconteceu lá em Piauí, reverter o placar. Estou aqui com o goleiro, ele passou também pela seleção de Piauí, tive a honra de tê-lo também jogando no meu time. Diga-se de passagem, fizemos uma excelente campanha naquele ano que ele foi goleiro do meu time. E hoje está se reinventando agora na arbitragem, meu amigo Cássio. Ele é lá de Itapirajê, né, Cássio? É de Itapirajê. Boa tarde, o que é que está achando da partida? Graças a Deus, a partida está igual para igual. Itajibá teve melhor logo no início do jogo, depois o Bugi conseguiu igualar, mas... em um lance ali de bola parada, e Itajibá conseguiu abrir o placar. Agora é ver ali o que o professor passou para a equipe, e a equipe conseguiu buscar o segundo gol para sair daqui vitorioso. Tá aí, Tadeu, ex-goleiro da seleção de Piauí também, o Cássio, participando aqui do nosso programa, dando aí um panorama do que ele está vendo do jogo. Beleza, Valdir, a equipe de Itajibá já retornou, está fazendo ali, fez aquela rodinha ali, conversando os jogadores, acertando ali os últimos ponteiros para o reinício da partida, Valdir. É verdade, o time do professor Lucas Crisp está técnico, é quem comanda a equipe. Mudança só teve uma, né? A saída do Vé Pequeno para a entrada do camisa 6, o Baraka. O time volta com todos os outros jogadores e com o artilheiro da tarde, o camisa número 4, Bel, que marcou o primeiro gol aqui na cidade de Itajibá. Portanto, Magrinho, tudo pronto, a bola rola aqui no Fantorão, bom de bola. Beleza, Valdir, apita Sávio Santos, bola rolando para o segundo tempo, de 1 para Itajibá, 0 para Bugimirim, aqui nas dependências do estádio Fantorão, quinta rodada da Copa Intervale de Futebol Amador. Para você ligado no futebol da 105 FM, vem ali a equipe do Bugi. Grilo fez a invenção de jogada lá da direita para a esquerda, chama aqui para o intermédio do jogador, ele que é o Rian, ele já incrementa mais um pouco a frente com o John, entrega ali com o Cleito, linha de fundo, Cleito, mas subiu lá do outro lado, a bandeirinha estava em posição de impedimento, camisa meia dúzia da equipe do Bugimirim. Para você ligado no futebol da 105 FM, rádio oficial do esporte de Ipiaú, 25 anos do ar, de credibilidade. Olha o chutão lá na frente do Ró, a bola se perde pela linha de lado, cede ali o arremesso manual que pertence à equipe de Piauí, a equipe do Bugimirim, jogando aí com meões vermelhos, calções e camisas azuis. Essa é a equipe do Bugi, representante de Piauí na Copa Intervale de Futebol. O varal Cleito para a cobrança ali do arremesso manual aqui no campo defensivo, chama ali a aproximação, entrega ali com 10, a bola subiu, foi descaída ali, se perde pela linha de lado, ganha novo lateral, o Austin foi desarmado ali pelo meio, volta ali pro intermédio do jogador, ele que é o Léo Caixinha, entrega ali pelo meio, fez o passe errado
chegada ali, o Rafael Granja, volta ali, a equipe do Mogi lá pelo sistema direito com o Albérico, vai ali pra cima da marcação, pedalou pra lá, pra cá, passou linha de fundo, pintou o cruzamento, pegou na defensiva, voltou com o Albérico, vai passar pra cima da marcação, driblou pra área, olha o chute, fez cruzado, a bola se perde ali por cima da meta do goleiro Orlando, se perde pela linha de fundo, tiro de meta que pertence à equipe de Itajibá, a equipe do Bugimirim chegando aí nos primeiros movimentos de bola no segundo tempo, a bola foi ali, o Orlando sempre usando ali aquela cera, devolveu a bola, o árbitro está ligado de olho no Orlando aí, ô Valdir. Ah, já chegou nele umas duas vezes e falou, rapaz, não adianta é fazer cera que eu vou acrescentar, e aí o Orlando com aquela malandragem já foi umas três vezes, olha lá o lance, vai Bugi. Olha o Bugi, recebeu o John, vai queimar, olha o chute, Orlando coloca pela linha lateral, linha de fundo, cedendo o escanteio, mas o John pegou mal na bola, o que poderia ser melhor, a finalização poderia pintar o gol de empate, pegou mal na bola o camisa 27 do Bugi, ô Sandro. É verdade, Tadeu, muito mal, há muito tempo o John não vem jogando bem, né, diga-se de passagem, mas é um camarada que pode definir a qualquer momento. O ano passado esteve na seleção de Jequié e esse ano, mais uma vez, na seleção de Piauí. Vamos ver. Escanteio cobrado, subiu no bico ali, afastando a defensiva de Itajibá, subiu novamente Itajibá, a bola vai se perdendo pela linha de fundo, o assistente marca ali apenas tiro de meta que pertence à equipe de Itajibá nesses primeiros 3 minutos de bola rolando no segundo tempo aqui no estádio Fonturão, a bola acaba sobrando com o Rafael Granja ali pelo meio, é o armador da equipe de Itajibá, vem trabalhando, ultrapassa a linha de visão do gramado, deu um tapa lá pelo centro canhoto, abre jogada, rolou ali pelo meio, desce Itajibá, vem ali com o Diego, ele abre jogada aqui, procurava o Rony, chega chegou cortando, cometeu a falta que pertence à equipe do Mogi. Pegaram ali o camisa meia dúzia da equipe do Mogi, jogaram o Cleito no chão e vai pintar cartão amarelo aí, o Valdir da Silva. Pintou amarelinho, o Valdir. Tem cartão amarelo para o camisa 2, Rony. Rony, camisa 2, foi também premiado na loteria dos cartões. Rony, camisa 2, o segundo cartão do jogo, primeiro da equipe de Itajibá, que vence Bugimirim por 1-0, garotinho. Beleza, Valdir, Rony, camisa 2, foi premiado aí, foi parado o livro de ocorrência aí da equipe, aí do árbitro Sávio Santos, da cidade de Itajuípe, tá lá no livro de ocorrência, Rony, camisa 2, premiado com o cartão amarelo, o Austin fez o lançamento, procura o Albérico lá pelo setor direito, a bola descaiu, linha de fundo, vai pintar o cruzamento, ganha o escanteio que pertence ali à equipe do Bugimirim lá pelo setor direito, mais um corner que pertence à equipe do Mogi, o Sandro Sertão. É escanteio favorecendo o Bugimirim, aí a ver cobrança ali, ensaiada, Albérico com a bola. Vai lá, olha o Dey, levantou, pegou mal na bola, a bola volta novamente com o Dey, tentou novamente errar pela segunda vez, vem contra-ataque agora da equipe de Itajibá, aqui pelo centro, entregou pro intermédio do jogador, camisa 9, ele que é o Léo Caixinha, caiu, foi ao chão, o árbitro já meteu a mão no bolso, derrubaram ali o Léo Caixinha e o árbitro já meteu a mão no bolso, premiou aí o Sandro. Premiou sim, o Austin, camisa 7 da equipe Natan. Do Mogi, é o Natan. Natan 17. Ah, eu vi o 7 daqui, Valdir. Então, Natan, o filho do. Que? É ele mesmo, Valdir da Silva. Natan, olha lá, rapaz. Eu escondi o número 1, mas tá valendo. Falta favorecendo Itajibá, é isso, Valdir? É isso, é uma falta lá pelas quebradas das esquerdas. Tá ali o camisa número meia dúzia, não, tem o jogador pequenininho ali, vai jogar lá no Burburinho. O zagueirão Gabriel tá lá, né? O melhor, o Bel também tá lá paquerando a bola. Camisa 15, um jogador alto também da equipe de
Tajibá tá lá. Olha, levantou na área, fácil defesa para o goleiro Raí, saindo pela equipe do Mogi. Ele tem pressa, já acionou lá do outro lado, entrega ali com o Austin pelo meio, abre lá pelo centro direito, entrega para o intermédio do Albérico, trabalha a bola pela equipe do Mogi, entregou ali para o intermédio do jogador camisa 9, ele que é o Alisson, não conseguiu domínio, cedendo ali o arremesso lateral que pertence à equipe de Tajibá lá pelo sistema defensivo, lá pelo setor canhoto, pertence Itajibá, já são jogados 6 minutos do segundo tempo, 1-0, vence Itajibá, gol marcado pelo Bel, zagueirão, camisa 4, aos 20 minutos do primeiro tempo, foi lá, subiu no segundo ataque, cabeceando no canto direito do goleirão, Raí fazendo o primeiro gol, gol que vai dando a vitória parcial à equipe de Itajibá, tentou fazer o passe ali, o Austin foi cortado ali pelo meio, vem ali o Rafael Granja, trocou figurinhas ali com o Rony, fez a inversão de jogada, chama o Léo Caixinha, não conseguiu o domínio, Léo Caixinha, deu um chutão aí, a bola parou lá do outro lado, pra fora do estádio Fontourão, o Valdir da Silva. É, se fosse lá na Baixada, tava expulso, né? Lá na Baixada tem um regulamento, se jogar a bola lá nas casas, é, não sei se vai permanecer ainda, com o Denis Barão tinha um regulamento lá, se jogasse a bola pra fora, seria expulso, e o camisa 9 dessa vez deu um totó, ela caiu lá na Casa Amarela, segue 1-0, vence Itajibá, garotinho. No futebol da 105 FM, a rádio oficial do esporte de Ipiaú, 25 anos do ar de credibilidade, vem John, vem descendo pela equipe do Mogi, incrementa ali com o Cleito, troca figurinhas aqui pelo centro canhoto, tenta passar, devolve bola ali no John, já olhou pra área, tem mais aberto ali o Austin, camisa 7 do Mogi, já olhou, tem próximo ali o 10, segurou, deu um passe curtinho, ainda 10, segurou, fez o passe errado, ô 10, entra no jogo, garoto, olha contra-ataque de Itajibá, chega afastando, cortando na linha defensiva ali o camisa 5, grito pela equipe do Mogi, ele já aciona, já entrega aqui pro intermédio ali do jogador, ele que é o Rian trabalha a bola, fez inversão de jogada, aciona o Austro, o Albérico lá pelo setor direito, ultrapassa a linha divisória do gramado, fez um passe na frente, procurava ali o Alisson, foi desarmado, volta Itajibá, vem ali com o Rafael Grange, escapando do primeiro, é habilidoso, já deixou pra trás ali o Rian, ainda Rafael Granja, deu um tapa mais atrás, entrega ali pelo meio, troca figurinhas ali, a equipe de Itajibá devolvendo o Rafael Granja, pede bola novamente, ele segurou, cadencia o jogo ali pelo meio, fez a inversão de jogada aqui da direita para a esquerda, aciona lá do outro lado, toca a bola, a equipe de Itajibá vence por 1-0, se apresenta pelo meio ali o Rafael Granja, toca ali com o Caixinha, o Júnior Caixinha, recebeu o levantamento lá na frente, saiu do gol, goleirão Raí tirando ali de cabeça, a bola volta ainda com o Itajibá, vem com o Léo Caixinha, devolveu no Diego, balançou pra lá, pra cá, no meio de três, escapuliu, recebeu na frente, afasta a defensiva do Mojimirim, olha novamente, recebeu por ali o Léo Caixinha, vem trabalhando com o Diego, aqui no campo ofensivo de Itajibá, preferiu rolar mais um pouco atrás, chama o Rony pro jogo, olhou pra área, entregou ali, toque curtinho, tenta buscar lá na frente o Diego, linha de fundo, tentou o cruzamento, ainda Diego fez a jogada com efeito, chegou ali o Té, tirando, afastando, opa, pediu falta o árbitro em cima do lance, mandou seguir. Bola que pertence à equipe do Mogi. Escapou ali por ali o Cleito. Deixa a bola ali, mas o Arp vai ali parar o jogo. Tem jogador ali da equipe de Itajibá. Foi atingido pelo jogador do Mogi. Tá no chão, hein, Valdir? É o camisa 14, Diego. Ele sofreu um pisão, né? No 10, na hora que ele foi fazer. Tomou chapéu. É, de tomar o banho de cuia. Ele levantou o pé. Acidente de trabalho. Só que foi. Pior para o jogador camisa 14 de Itajibá, o Diego, que acabou sendo machucado, mas nem foi falta, nem falta marcou, mas o jogador está aqui recebendo um atendimento médico. Na oportunidade, Magrini, quero mandar um abraço para meu amigo Zé Pretinho, lateral da seleção da Ipiaú nos anos 80. Esse sim era um lateral que ia no fundo e fazia a festa da galera. Preparado fisicamente igual a ele, eu nunca vi. Zé Pretinho, lá em Vitória, no Espírito Santo, sempre está ouvindo a nossa jornada esportiva. Alô, Zé, aquele abraço. Vou ver se eu vejo por aqui
algum integrante daquela seleção dos anos 80, garotinho. Beleza, Valdir, aos 11 minutos de bola rolando, hein, o Sandro. É, mandando um alô aqui para João do Avião, conhecido João de Jesus, na escuta. Aí, próxima subestação, acompanhando o som da Rádio Livre FM. Beleza, alô, meu amigo João de Jesus, aquele abraço da equipe esportiva da 105 FM. Volta em Mogi. A bola foi alçada aqui pelo Cido Canhoto, acionou o Cleito, vem aqui na linha de fundo, pintou o cruzamento na área, escorou ali o Rô, afastando o perigo que rondava ali a área da equipe de Itajibá. Chegou ali o Rafael Granja, deu um chutão lá pra frente, vai lá o Grilo ali na linha de zaga da equipe do Mogi, com segurança, coloca a pelotinha no chão e da Grilo, segurou, usou toda a sua experiência, pediu a falta e quem foi na dele ali foi o Léo Caixinha, acabou empurrando camisa 5 do Mogi. Falta já cobrado, já estamos aí com 11 minutinhos de bola rolando, segundo tempo, 1-0, vai vencendo Itajibá, gol marcado ainda no primeiro tempo, aos 20 pelo zagueiro, camisa 4, Bel, vai tendo a vitória parcial a equipe de Itajibá, olhou pra área por ali, o John saiu da área e deixa ali com o Natan, entrega ali com o Alberico lá pelo sistema direito, ainda Alberico olhou, troca figurinhas ali pelo meio, tentou passar, passou, entregou ali com o John, com o Alberico, passou, linha de fundo, vai pintar o cruzamento, caiu, foi ao chão, é pênalti! Pênalti para a equipe do Mogi, derrubaram o jogador Alberico dentro da área, o árbitro, o senhor Sávio Santos, não titubeou, marcando para a marca do pênalti, o Sandro. É, Tadeu, ele não fez a falta fora, foi deixando o Alberico conduzir a pelota, conduziu até dentro da área, ele resolveu chegar mais forte, derrubou o árbitro em cima, marcou pênalti favorecendo a equipe do Mogi. 10 camisa 21 pegou e vai para a cobrança. Será que vai ser ele mesmo? Está ali recebendo a orientação do banco a ver quem é que vai pegar. O 10 chamou a responsabilidade para ele, experiente, camisa 21 da equipe do Mogi, quem sabe pode empatar o jogo. Pênalti que pertence ali à equipe, a equipe do Mogi, vai lá o camisa 21-10, pode empatar o jogo aqui no estádio Fontourão. Teve lá... um cartão, né? Só não deu pra saber pra quem, mas ele amarelou alguém ali. Foi aquele cabeludo lá, Valdir, lá... Ah, é, o jogador do banco. Já do vai, banco. Já vai entrar... Com pênalti, com penalizado. Ele não vai mais não. É o pênalti. Dei na cobrança, no centro do gol, tá lá o goleiro Orlando, Dei caminha, perna canhota, atenção, pode pintar o gol de empate, caminhou, atirou, entrou! Gol! Do Mogi! Dei camisa 21 para o Mogi! Na canhota no canto esquerdo do goleiro Orlando, aos 14 minutos, empata o jogo aqui no estádio Fontourão. Agora tá lá no placar da 105, Itajibá tem um, Bojimirim também tem um, 10 camisa 21 na cobrança de pênalti, e o goleiro Orlando nem na fotografia saiu, hein, Sandro Sertão? Verdade, Tadeu, 10 caminhou lentamente pra bola, foi lá e colocou no cantinho esquerdo do goleiro Orlando, que caiu para o direito e nada pôde fazer a não ser tirar a pelota do fundo do barbante. Agora está lá aqui no estádio Fontourão, Bojimirim tem um, Itajibá também um, garoto. Dei camisa de número 21, empata o jogo, esse resultado vai eliminando Itajibá da Copa Intervalo e classificando o Mogi para a próxima fase do Intervalo 2024. Olha o lançamento na frente, chegou ali cortando na linha defensiva, foi lá o Natan, a bola volta com Itajibá, vem com Rafael Granja ali articulando a jogada pelo meio da seleção de Itajibá, clareou, tirou pra dentro, vai sobrando ali com o Caixinha, clareou, recebeu, caiu na meia lua e o árbitro deu falta que pertence à equipe de Itajibá, derrubaram o Léo Caixinha e uma falta perigosa, meta do goleiro Raí, boa oportunidade para Itajibá, o Valdir. É, velho, ali, pra quem pega de esquerda, de direita também, tá muito boa. Vamos ver se tem algum cobrador nato de falta aqui na equipe de Itajibá. Boa oportunidade de Itajibá sonhar ainda com a classificação. Uma falta
perigosíssima ali, frontal ao goleiro Raí, ao gol do goleirão Raí. Certo, o árbitro já contou os passos, tchan, vai ficar quase na marca do pênalti, a barreira. Pode complicar para a equipe do Mojimirim. Vamos ver quem vai ser o pai da criança. Não sei se é Rafael Granja, também está ali colado o camisa de número 14, o Diego. Todo mundo paquerando a Peló, camisa 17 também está com ela. E vamos ver quem é o batedor dessa falta. Pode sim, Itajibá, a sonhar ainda com a classificação, bom de bola. Beleza, Valdir da Silva é o repórter da 105 FM. Ele é ao lado do Sandro Sertão, levando para você, batendo para você de primeira as informações de tudo que acontece ali dentro das quatro linhas aqui do estádio Fontourão. Itajibá tá ali preparado, ele é o camisa 9, ele é o Léo Caixinha. Tá ali também o Rafael Granja, tá o Ró mais atrás, a bola vai ficar ali para o Léo Caixinha, tem muita gente ali na frente, o goleiro Raí não está enxergando nada ali. Atenção aos 17 minutos, pode pintar o segundo gol de Itajibá, autorizou Léo Caixinha, caminhou fácil, defesa ali, um recuo nas mãos do goleiro Raí, aí não, e o Valdir? Essa foi entregue de mão. Entregue de mão para... Desse jeito não dá, desse jeito não dá, o meu caro Magrini. Entregou a bola de graça para o goleirão Raí, que agradeceu. Já vai Itajibá. Descia novamente ali com o Léo Caixinha. É um jogador, ele é pesadinho, mas muito bom de bola. Dá um trabalho tremendo o sistema defensivo do Bugio, camisa 9, esse Léo Caixinha, viu, Valdir? Bom é verdade. Jogador. É verdade. Agora que eu tô descobrindo, meu caro Magrini, que tem um jogador camisa 15 que não está aqui na relação. Deixa eu ver, 16. Rapaz, esses caras complicam. É o crioulo ali que tá na zaga. Deixa eu ver se ele vira pra cá pra ver. Lá o camisa 15, Luan, tá no jogo, vou saber no lugar de quem. Luan no jogo, daqui a pouquinho o Valdir confirmando, Luan no jogo na equipe do Itajibá. Você ligado no futebol da 105 FM, Rádio Livre de Ipiaú, no YouTube, nas plataformas digitais, você acompanhando no canal da 105 FM, também lá no site do Sandro Sertão, aí o blog do Sandro Sertão, você acompanhando a jornada esportiva da 105 FM, a rádio que tem 25 anos no ar de credibilidade para você. Vereador Orlando Santos, seriedade e compromisso com Ipiaú, apoiando a jornada esportiva da 105 FM. O jogo parado, o assistente, o árbitro mandou parar ali, vai lá o jogador da equipe do Bugi para a cobrança, o Rian cobrou a bola, vai sobrando lá com o goleirão Raí, foi lá, matou no peito usando sua categoria, o goleiro Raí, jogador profissional, atuou, eita rapaz, queimei o Raí ali agora, saiu jogando errado o Raí, não, ele se queimou saiu jogando errado o Raí, volta ali a equipe de Itajibá, mas conseguiu consertar ali, na hora de estar elogiando o homem faz uma bobagem ideia, senhor Sandro. Goleiro e árbitro só se elogia depois do jogo. Ele foi bem no campeonato, um excelente profissional, mas esse tipo de lance acontece, Tadeu. É ritmo de jogo também, né? Muitas vezes, pouco jogo durante o ano, acho que só é o terceiro jogo do Raí, né? Então... Ô Sandro. Oi. Mas o que acontece com o Ipiaú? Pintou o cartão amarelo aí, daqui a pouquinho o Valdir camisa, confirmando. Faltou do gol do Itajibá, camisa 4, Bel. Acabou sendo premiado na loteria dos cartões. Portanto, é o Luan que está no lugar do 7, Zezinho. Portanto, tem o Luan, camisa 15. Os caras fazem uma atrapalhada, meu irmão. A escalação você viu. Peguei pela foto maravilhosa, feita no computador, e de repente os caras daquela acertada aqui. Gamelou, Valdir da Silva. Acontece. Cartão amarelo para ele.
Olha a falta, levantou ali no primeiro pau, subiu, escorou de cabeça, afastando ali o Léo Grande, o Rafael Grande, a bola sobra com o Albérico pela equipe do Mogi, balançou pra lá, pra cá, perdeu a bola, vem ali o Diego, tentou escapulir do primeiro, recupera a equipe do Mogi, na linha de zaga ali tem um Cleiton, fez ali o recuo até o goleiro Raí, vai pegar de perna direita, Raí aciona ali, chama ali, tenta ali alcançar ali o Alisson, a bola correu demais, falando em goleiro, Sandra, a liga anunciou aí o veterano rodado, goleiro Rose, para ser aí o goleiro de Ipiaú no Intermunicipal. Mas o que acontece com Raí, que é profissional, já teve passagem profissional, o goleiro Netinho, que fez uma boa apresentação ano passado pela seleção de Ipiaú? O que acontece, o que aconteceu para que esses dois jogadores não façam parte do elenco da seleção de Ipiaú? Você tem alguma informação em relação a esse assunto, Sertão? Se eu fosse presidente da liga, os dois seriam meus dois goleiros. É, não me faça pergunta difícil, viu? Porque às vezes a gente sabe que qualidade os dois têm, né? Às vezes a gente pergunta porque às vezes possa ser algo extracampo em relação ao trabalho do A questão, eu acho que sim, viu? É mais relacionado ao trabalho. Netinho, esse ano está trabalhando mais em Dário Meira, não vai estar podendo treinar sempre. O Raí também está trabalhando para a prefeitura lá na garagem, e não é todo dia que poderia treinar. Aí foi convocado o Jaquinho, mas que é goleiro e centroavante, boa contratação. E aí na hora de botar para assinar, o Jaquinho foi lá e falou assim: rapaz, espera aí, bora esperar mais um pouquinho aí. Aí eu acho que a liga não gostou dele ter pedido para esperar mais um pouco, né? Para ele pensar também no que iria para a vida, se era a seleção de pé o mesmo ou a outra proposta, pode ser isso. Eu não estou falando que foi, né? Aí, zangadamente, a liga foi lá essa semana e anunciou o Rose nas suas redes sociais. Diga-se de passagem, é um grande goleiro, mas não me agrada, viu, Tadeu? Olha o Mogi, recebeu, invadiu a área, vai pintar o cruzamento por baixo, chega a primeira ali a marcação, mas o assistente marcou ali, saída de bola aí, ô Sandro. É isso, saída de bola pela linha de fundo, aí fala: ah, Rosa é um grande goleiro, sim, é um grande goleiro, diga assim, passagem, é veterano por veterano. Você ficava com um daqui da cidade, né? Eu acompanhei ele na última final, que ele chegou contra a equipe do Quindigue, não gostei. Da última, vendo aquele único jogo, né? Eu vou falar pelo único jogo que eu assisti do Rose. É um grande goleiro, já passou por grandes equipes no Intermunicipal, mas eu estou falando pela aquela partida, não estou falando pelas demais partidas. Partida crucial, Tadeu, ele falhou. Falhou naquela partida. Ele falhou naquela partida e levou a Quindigue à decisão dos pênaltis. E na decisão dos pênaltis, a bola parece que ele foi. Toda bola que ele batia, o cara batia, ele caiu do outro lado, só tinha um lado só pra cair. Aquele gol de fato que ele tomou de Robinho, tu é doido, aquele é uma brincadeira. Ele preparou e deixou o canto pra Robinho, aí o cara engravidou. Aconteceu hoje com o Binho. Mas vamos esperar aí que ele faça aí um bom campeonato. E eu já falei, viu, todo mundo já tá sabendo, pessoal da liga, e agora vocês colegas também, a primeira entrevista que eu vou fazer com ele, eu quero saber a questão do apito. Eu quero saber essa questão da apito, colocar isso a limpo, né? Apito, questão da apito? Diz que ele fez alguém engolir um apito lá em Itajubi. E agora ele vem pro território do cara. E agora ele vem pro território aqui, né? Rapaz, tem história, tem municipal, tem história, viu? Já são 24 minutos jogado ali, Itajubá, escapuliu ali o Diego, recebeu na frente, chega cortando ali o Grilo, cortando pela equipe do Mogi. 24 minutos e bola rolando, 1-1 é o resultado do jogo, você acompanhando aí na telinha da 105 FM, pra você que nos acompanha no YouTube, para você que nos acompanha na 105 FM, Rádio Livre, a frequência da 105 FM. Alô, meu amigo Zé, aí no alto, embaixo da árvore, no alto da subestação, acompanhando o som da 105 FM, as emoções do futebol da Copa Intervale. Amanhã, a partir das 4 horas da tarde, tem um encontro marcado com o jornalismo da 105 FM, o programa 105 Notícias, deixando você atualizado com as principais informações do dia. Você fica sabendo no 105 Notícias da Rádio Livre de Ipiaú. Olha, o Cleiton tentou entregar ali pro intermédio do jogador do Bugibirim, ali o camisa 10, que entrou aí o camisa 10 na equipe do Mogi, não foi isso, Sandra? Vou pegar o nome dele aqui e vou passar para você, viu, Tadeu? Beleza, camisa 10 na equipe
do Bugibirim. 1-1 é o resultado do jogo aqui no estádio Fonturão, na cidade de Itajibá. Esse resultado vai dando a classificação ao Bugi e a eliminação à equipe de Itajibá na competição. Recebe ali pelo meio ali o camisa 5 da equipe de Itajibá, vem trabalhando ali pelo meio, tentou novamente por ali, acabou perdendo, recupera ali a equipe de Itajibá. O do Bugi vem com o Osto, tentou o chute de longe, caiu lá o goleiro Orlando, a bola passa ali à sua direita, se perde pela linha de fundo. É só tiro de meta que pertence à equipe de Itajibá. Itajibá fez algumas mudanças aí, não sei se você conseguiu pegar ainda, hein, Valdir? Camisa 5, camisa 21, entrou aí na equipe de Itajibá, que desce lá pelo sistema de esquerdo de campo, chegou ali na linha de zaga, cortando ali o Clélisto pela equipe do Bugi. Aciona, chamou o Sandro. Chamei, Valdir também chamou, chamamos juntos. É, o camisa 10 é o Davi. Davi, camisa 10, ele entrou no lugar de 10 com a camisa 21. E pela equipe de Itajibá entrou o 21, que é o Manuel, e também o 5, João Batista, o JB. Vou ver aqui no lugar de quem saiu. Quem saiu, porque a gente tá por cá, né? Muito longe, o microfone lá fica cortando, a gente fica pra cá, não tem placa, mas tá no campo Manuel 21 e também o João Batista, camisa 5, Magrinho. Beleza, lembrando, Magrinho, Tadeu, que o João Batista não é aquele que batizou Jesus, não, viu? É outro, né? É outro. Vai lá para... Esse, se tivesse batizado, seria com água do Rio do Peixe. Rio do Peixe, é. Vai lá, tem para... o Rio da Onça também. Também, viu? É. Vai lá para a cobrança de falta, camisa 10 de Itajibá. Levantou, tentou ali, olha a bicicleta, a bola passou, se perde pela linha de fundo. Pediu ali um pênalti, ali o zagueirão rola dentro da grande área. O árbitro chegou lá e deu... aquela conversinha com o Rol, levanta que não foi nada. Já são 27 minutos de bola rolando nesse segundo tempo, 1-1 aqui no estádio Fonturão, para você acompanhando as emoções do futebol no som da 105 FM. Vai lá para a cobrança, o goleiro aí pega ali pela direita, tenta o Albérico lá no setor direito, subiu de cabeça, a bola vai sobrando ali com o Alisson lá pelo setor direito, vem o Alisson, olhou, passou o Albérico, cortou para dentro, vai queimar, olha o chute, a bola sai o fraquinho ali à esquerda do goleiro Orlando, se perde pela linha de fundo, é só tiro de meta para a equipe de Itajibá. Vai lá o goleirão Orlando, daqui a pouquinho vai vir aí mais duas mudanças na equipe do Bugimirim. O árbitro parou para fazer as mudanças na equipe do Bugi, vai ser autorizado agora no futebol da 105 FM. 28 minutos e bola rolando, 28 minutinhos e bola rolando aqui no estádio Fonturão. A vitória, o empate que vai dando a classificação à equipe do Bugi e a eliminação da equipe de Itajibá na Copa Intervale de Futebol. Vereador Orlando Santos, seriedade e compromisso com Ipiaú, apoiando o esporte da 105 FM. Sandro Sertão, apoiando a jornada esportiva da 105 FM. Falando em Sandro Sertão, mandar um abraço ao seu irmão Nildo. Aí é no ACM, no Japumeirinho, Sandro. É uma hora dessa, tá Japumeirim trabalhando. Japumeirim, alô Nildo, aí trabalhando, mas acompanhando a jornada esportiva da 105 FM. Volta Itajibá, vem ali no seu sistema defensivo, vem ali com o zagueirão, ele que é o autor aí do gol de Itajibá, que é o Bel, fez inversão de jogada, tenta ali Itajibá, ganha o arremesso manual, a equipe do Bugi, vai lá para a cobrança ali do arremesso manual, a equipe do Bugi, aqui pelo setor canhoto, não tem pressa, vai ali o Cléristo, aciona ali o grilo, mas o árbitro não vai autorizar a cobrança, que vai vir mudança na equipe de Itajibá, vai ser autorizada a mudança na equipe de Itajibá, o Valdir. Saiu aí o Samuel, camisa 11, entrou um guaxinizinho ali, um jogador novo da equipe de Itajibá, acho que é o número, deixa eu ver, 19, se for 19, é Samuca. Deixa eu ver se é 19, vira pra cá, indivíduo. Já no Bugi trouxe o 19, viu, Tadeu? Tu conseguiu decifrar aí o teu 19? Porque o meu já consegui, viu, Valdir? Ele aqui, ó, ele é o Lohan. Lohan? É isso, e entrou também na equipe o 13, o Erinho. O Erinho com a 13. É isso, o Erinho tá com a 13 e o Lohan também entrando no campo do jogo. Esse Lohan aí é parente de Igor Canário, ele mandou você ficar de olho, né? Ele disse que é bom jogador, viu?
Igor Canário. É, rapaz. É. Alô, Igor Canário. Um abraço. Vou observar. Ele pediu pra você observar. Disse que é bom jogador, viu, senhor? Lembrando que o Igor Canário não é aquele pagodeiro lá de Salvador, e sim o vendedor de rações ali do lado da Igreja São José. É, a Pet Shop. Isso. Da Igreja São José. Um abraço, Igor. Olha, é o 20. É o 20, né, Valdir? É, o 20 assíduo ali, é viciado no rádio. Ah! Ali gosta do futebol, viu? Ô, Magrinho, vê se daí de cima tu vê o número daquele pequenininho do Guaxinim, né? Eu, se for o 19, é Samuca. Samuca, se né? Se for o 18, é Piscuila. Tem um 18 lá, Valdir. É 18, né? O 18 é Piscuila. 18, Piscuila, né? Piscuila, entrou no lugar de Samuel, camisa 11. Pronto, deixa eu tirar aqui. Olha, Itajiba voltava ali, Grilo acabou cortando. Deixa eu colocar Piscuila aqui, 18. Ô Tadeu, eu quero só chamar a atenção, já que estamos em vídeo e ao vivo. Com certeza, o organizador, ele acompanha, mesmo que depois dos jogos ele procura estar vendo os lances. Pedir para que as equipes sejam mais organizadas. De Piauí, eu sou de Piauí, tive uma dificuldade imensa para pegar a escalação do Bugir. Imagine aqui, Itajiba, gente que não é conhecido aqui. É de Itajibá, não conhecemos quase ninguém aqui. Eu aqui peguei a escalação mais pelo conhecimento que eu tenho com os meninos. Então, muito complicado você trabalhar no campeonato da Copa Intervalo. É, realmente, isso desde a primeira vez que eu comecei a fazer, cobrir a Copa Intervalo, que eu falei dessa falta de organização. Isso já vai para o 8º ano e continua a desorganização por parte da comissão dos times. Né? Tinha que organizar. Tinha que ser obrigatório. Obrigatório. Subiu de cabeça ali a equipe de Itajibá, colocando pra fora. Tirou o gorro ali da cabeça do camisa 9 do Léo Caixinha, que ficou danado. O homem zangou, Valdir. É, rapaz. O zagueirão Ró chegou ali o 16 e tirou o pão da boca do centroavante. Centroavante é quem faz gol, Ró. Você faz defender. E o goleiro Raí é que agradece. Portanto, aqui no Fantorão, tudo igual, um pra lá e um pra cá. 32 minutos de bola rolando, segundo tempo. O Itajiba, um Bugi, Albérico recebe ali pelo meio, faz ali uma gracinha, entrega ali pro intermédio do jogador, camisa número 10, ele que é o Davi, tenta trocar figurinhas por ali, já aciona cada outro lado, o Rian, ele entrega novamente com o Davi, Davi já perdeu a bola, cometeu a falta ali que pertence à equipe de Itajiba, vai ser premiado ali, o árbitro foi lá e premiou camisa 10 da equipe do Bugi, o Sandro Sertão. Premiou sim, o camisa 10 do Bugi pela falta boba aqui, desnecessária do meio de campo. Ele perdeu a bola e foi lá, só segurou, impedindo aí que a jogada tivesse progressão e acabou sofrendo e recebendo o cartão amarelo. Segue pra cá, quero mandar um abraço aqui, Tadeu, aos colegas do Fora do Ar, lá da cidade de Darumeiro, eles que estão aí com um podcast bacana e também acompanha aqui a nossa transmissão. Pessoal do Fora do Ar, aí da cidade de Darumeiro. 33 minutos jogados no segundo tempo, 1-1 aqui no estádio Fontorão, quinta rodada da Copa Intervalo de Futebol. Olha, recebeu em posição regular o Alisson pela equipe do Bugi. Vai se apresentando por ali o Natan, recebeu ali de fora da área, saiu do primeiro, do segundo, caiu, cometeu a falta, vai ser expulso, já tem cartão amarelo. O camisa 4 de Itajibá vai pro chuveiro, Valdir. É, rapaz, ele pegou forte o jogador do Bugi e acabou recebendo o segundo amarelo. Deixa eu ver, é o camisa de número 14. É o filho do Guigui. É o camisa 4, o autor do gol. O Bel, camisa número 4, fez um gol, tomou o cartão e agora tomou outro. Zagueirão Bel vai fez tudo no jogo, né, Rodinho? Oi? Ele fez tudo no fez jogo. Fez tudo no jogo. Fez gol, tomou amarelo e agora tomou outro amarelo seguido de vermelho. Menos um vai ficar a equipe de Itajibá, a equipe que está precisando da vitória, ô Magrinho. Ô Valdir, você que já foi árbitro, é árbitro agora aposentado, que você nunca parou, você está vivo, nunca parou de ser, que analisa, um cartão pode se dar com o cara caído? Rapaz, a regra diz que não, mas como está tão visualizado hoje, está tão visado, que o árbitro está dando, até o profissional está dando. Eu já dei cartão à placa, né, o jogador que saiu deu um migué,
e foi querer colocar outro, eu cheguei para a placa e apliquei o cartão que ele estava expulso, né? Teve mais um amarelo ali, eu acho que o camisa 19 do time do Bogi. Do Bogi. É, reclamava ali, agora por reclamação. É, então, é porque eu tenho lido algumas coisas e só se mudou, né? Tem agora essa recomendação, hoje também tem televisão, tem tudo para estar mostrando, muitas câmaras, aí facilita para quem está dando, mas a regra tem que deixar o jogador se levantar, se ele não conseguir sair andando, tem que dar na maca, não é isso? Isso mesmo. 35 minutos, jogados, segundo tempo, 1-1 aqui no estádio Fontourão. Falta que pertence o Mogi. Quem tá ali é o Natan, camisa 17. Isso, ele isso. Ele próprio. Vai lá, Natan, para a cobrança de falta. Também tá o Cleito, paquerando a bola de longa distância, mas vai pro Natan. Atenção, correu o Natan, olha o chute. Passou ali à esquerda do goleiro Orlando. Se tivesse direção o gol, sei não, hein, Orlando? Será que ele chegava, Valdir? Eu acho que tempo não, não. Tirou com os olhos. O Natan bateu no contrapé dele, ele foi, mas não dava não. Para você acompanhando aí, assistindo pelo YouTube, através das imagens do cinegrafista Adriano Araújo. Aí, através das imagens, das lentes aí do Adriano Araújo, acompanhando a transmissão do futebol da 105 FM Rádio, que tem aí 25 anos de credibilidade, a rádio oficial do esporte de Ipiaúa. Na linha de zaga, tá ali o Roger Itajibá jogando com o homem a menos, foi expulso, camisa 4, Bel. A bola vai sobrando ali com o Raí, senta lá, percatada lá do outro lado, tenta o domínio ali mal, o jogador tem que saber dominar a bola para ela morrer pertinho, hein? Esse domínio tá ruim da equipe do Mogi. Natan recebeu, olha os clarinhos, olha o chute, cobriu a meta ali do goleiro Orlando, se perde pela linha de fundo. Tiro de meta que pertence à equipe de Itajibá, aos 37 minutos jogados nesse segundo tempo. Sandro Sertão, apoiando a jornada esportiva da 105 FM, 25 anos no ar, de credibilidade. Deixa eu mandar um abraço aqui à comunidade do sítio do Pica-Pau, a toda essa comunidade que nos acompanha, nos dá esta credibilidade, acompanhando a jornada esportiva da 105 FM, a galera da cidade de Darumeira. Alô, Darumeira, domingo é no estádio Pedro Caetano, aí duelo dessas duas seleções. O primeiro jogo foi um empate e o segundo jogo será lá nos domínios, no comando da equipe do Bogi, que volta novamente com o Cleito aqui pelo sistema Caioto. Cleito fez a inversão de jogada, entrega mais um pouco atrás pro intermédio do jogador, que é o Lohan. Incrementa ali, tenta um passe lá na frente, invadiu a área, tentou o cruzamento, a bola pegou na defensiva, ganha o escanteio. Escanteio pelo setor Caioto, pertence à equipe do Mogi. Sandro. É isso mesmo, na tentativa de finalizar ali o camisa de número 19 da equipe do Bogi, número 13, perdão, da equipe do Bogi, a bola acabou pegando num defensor e saindo pela linha de fundo. Albérico, camisa 22, vai para a cobrança, escanteio, quem sabe pode nascer o gol de virada da equipe do Bogi, que segue empatando em 1-1. Às 5 horas e 4 minutos, vai lá Albérico na cobrança, correu, levantou, segundo pau, vamos ver quem sobe, subiu. O goleiro Orlando lá no segundo pau foi, recebeu a carga. O árbitro marcou falta que pertence à equipe de Itajibá, aos 38 minutos jogados nesse segundo tempo. Você ligado no futebol da Rádio Livre FM, 1 para Itajibá, gol marcado aos 20 minutos do primeiro tempo pelo zagueiro Bel, camisa 4. A equipe do Bugimirim chegou ao empate através da cobrança de pênalti do jogador 10 aos 14 minutos do segundo tempo, empate que vai dando a classificação, a equipe do Mogi, a segunda fase da Copa Intervalo de Futebol. Recebeu o Rô ali, entrega a bola ali, fez o passe errado, colocou na fogueira, chegou consertando por ali o Rafael Granja, saiu jogando, perdeu, a bola acaba sobrando com o Cleito, troca figurinhas ali com o Lohan ali pelo meio, entrega na linha de zaga ali, contra a intermédio do Rian, chega a bola, chega até o goleirão Raí e devolve ali no grilo. Segurou, encontrou o Natan ali pelo meio, mas a próximo dele ali tem o Lohan jogando ali com a cabeça levantada, entregou ali novamente, troca figurinhas, a bola acaba sobrando ali pro intermédio do camisa 10, vem ali o Davi, recebeu o chute de longe, segura Orlando, o goleirão Orlando tá assustado, Valdir. É, rapaz, essa pegou na veia, jogador camisa 10 deu, sentou-lhe a percata,
e Orlando fez uma grande defesa. É o Aranha Negra lá no gol da equipe de Itajibá, meu caro Magrini. 40 minutos jogados no segundo tempo, galera. Vem o Orlan, ele recebeu, abre jogada aqui pelo centro, canhoto, aciona ali o Cleiton, olhou pra área, entregou ali com o Lohan, caiu, pediu falta, o árbitro mandou seguir. Volta ali com o Cleiton aqui pelo sistema, canhoto, tem mais aberto ali o Alisson, preferiu segurar, tentou buscar o cruzamento, a bola pega na defensiva, se perde pela linha de lado, cede ali o arremesso lateral que pertence à equipe de do Mojibirim aqui pelo centro, canhoto, campo de ataque, próximo ali a bandeirinha de córner, vai lá novamente o Cleiton, já entrega por ali, deixa com o Davi, troca a bola a equipe do Mogi, trocou figurinhas, recebeu, tá em posição de impedimento, inteligentemente o Cleiton não foi porque estava em posição de impedimento. Olha o Rafael Granja, fez o giro, entrega a bola aqui pelo setor direito, troca a bola ali com o Diego, tentou escapulir do primeiro Diego, do segundo, houve ali um choque pelo meio, tentou novamente ali o Rian, deu um passe ali na frente com o Cléristo, ele incrementa na linha de zaga, tem um Grilo mais aberto, segurou o Grilo, tem mais atrás ali o Raí, ele prefere se rolar a bola no goleirão Raí, deu um chutão lá na frente, aciona, subiu, rola de cabeça na linha de zaga de Itajibá, a bola acaba sobrando, não deu o Cleiton em bola, chegou cortando, afastando ali o Cléristo de qualquer maneira, a bola volta pelo meio ali com Itajibá, brigou novamente, o Bugi ganhou ali com o jogador, ele que é o Lohan, caiu, houve a falta em cima do Albérico, o árbitro marcou aí, ô Sandro. Falta em cima de América, a bola ficou um pé de ganha, daquele jeito, aí teve um ousado, não, bora parar com isso, alguém tem que ganhar, ele ganhou, mas cometeu a falta em cima do camisa 22, Albérico, da equipe do Mogi, que segue empatando em 1-1, Tadeu. Falta que pertence à equipe do Mogi. Já são jogados aí na sua telinha da 105 FM. 42 minutos e bola rolando. 42 minutinhos. Segundo tempo, Copa Intervalo e quinta rodada de futebol. Da Copa Intervalo de futebol amador. Esse resultado vai colocando a equipe do Mogi aí com 5 pontos ganhos ao lado de Darumeira. Está conseguindo aí a sua classificação para a próxima fase da Copa Intervalo de futebol. Domingo tem um jogo lá no estádio Pedro Caetano, Mogi Mirim e Darumeira, se persistir esse resultado, será aí um jogo briga pelo primeiro lugar do grupo 10 da Copa Intervale, brigou ali o Rony pela equipe de Itajibá, foi apertado, foi pressionado, na marcação dele ali tem um Cleiton da equipe do Mogi, segurou, fez o passe errado, recupera a equipe do Mogi, segurou, tentou ali o Alisson, vem ganhando aqui pelo setor canhoto, ainda Alisson invadiu a área, vai pintar o cruzamento, fez o cruzamento no segundo pau, não tinha ninguém, chega afastando ali o sistema defensivo de Itajibá, a bola tentava ali buscar novamente ali o camisa 9, ele quer o Léo Caixinha, chega ali na linha defensiva, Léo Caixinha, a bola acaba sobrando com o Albérico lá pelo setor direito, tentou escapar do primeiro, foi desarmado, vem Rafael Granja pela equipe de Itajibá, fez um levantamento legal, olha Itajibá, olha o chute de longe, a bola se perde ali à esquerda, à direita do goleiro Raí, e ele sai ali dando bronca, mas havia impedimento no lance, o Valdir. É, o camisa 21, o Manuel estava ali com sabonete, a toalha, estava na banheira, bom de bola. 43 minutos de bola rolando do segundo tempo, galera, 1-1 aqui no estádio Fontourão. Vem a bola ali com o Bugi, vem ali no comando, ali no miolo de zaga, vem ali com o Grilo, entrega lá pelo setor direito, aciona, chama por ali o Cléristo, dá um chute lá na frente, procurava ali o Alisson, não conseguiu, vem Rafael Granja pela equipe de Itajibá, trocou figurinhas ali com o Diego, foi desarmado, recupera por ali o Davi, desce ali pela equipe do Bugi, fez inversão de jogada errado, chega na de zaga ali, o Natan cortando, fez inversão de jogada, aciona por ali o jogador, ele que era o Alisson, não conseguiu domínio, e aí Sandro Sertão. O pessoal que está acompanhando a gente aqui no chat, está pedindo uma lua aqui, está pedindo uma lua aqui para Brenda, o pessoal também está pedindo uma lua aqui, o Valmir Santos, em São Paulo, acompanhando a gente, muita gente, viu, Tadeu, pedindo uma lua aqui pelo chat da rádio no YouTube, também a Ellen, ela também acompanhando, o pessoal aí do canal Sosso, e também a Francis Gomes, tanta gente aqui, não dá para falar o nome de todos, vamos falando o nome aqui de alguma, Sabrina Santana também acompanhando a gente, a Rayana Santos, todo mundo acompanhando aqui o som da Rádio Livre FM, e a Cielon
Fortura, acompanhando também aqui pelo chat da Rádio Livre FM. Beleza, Sandro Sertão, um abraço a toda a galera que nos acompanha através do canal das redes, das plataformas digitais da 105 FM, Rádio Livre FM de Piauí, 25 anos no ar, de credibilidade a rádio oficial do esporte de Ipiaúa. Olha, Itajiba na linha defensiva, trabalhando bola, vai empatando, vai ficando fora. Esse resultado não é nada legal, interessante para a selecionada itajibense. Vem ali, mas continua aí com o jogador ameno, ainda busca aí o gol da virada, que pode dar aí um suspiro, um respiro, selecionada itajibense. Olha o passe no meio, volta com a equipe do Bogi, vem ali pro intermédio do Lohan, escapuliu do primeiro, entregou lá do outro lado, vai queimar Alisson, quintou a bola, cobriu a meta do goleiro Orlando. Poderia ser um bom ataque da equipe do Bogi, mas se precipitou ali o Alisson, acabou chutando mal, a bola para fora, cobriu a meta ali do goleiro Orlando da equipe de Itajibá. No futebol da 105 FM, 46 minutos de bola rolando, 46 minutinhos, houve uma falta ali pelo meio, o árbitro mandou seguir, deu sequência no lance, vem Natan, vem pela equipe do Bogi, e já são 46 minutos, segundo tempo, o Bogi vai garantindo vaga na próxima fase da Copa Intervalo, que não deixa de ser um campeonato intermunicipal. Lembrando que o próximo domingo irá disputar aí a primeira colocação contra selecionado de Dário Meira lá no estádio Pedro Caetano. Olha o levantamento, o lançamento, subiu o Rony de cabeça, cortando, volta Cleiton pela equipe do Mogi, tem aberto aqui o Alisson, vai queimar de longe, um balaço, passa ali à direita do goleiro Orlando, chutou Davi, camisa 10, belo chute da equipe do Mogi. Sandro Sertão. Bela finalização, a equipe do Bogi está finalizando mais, aproveitando os contra-ataques aí, mas não está aproveitando bem para finalizar em gol, está finalizando, as bolas saindo toda para fora, mas quem sabe, né, numa finalização dessa o jogador acerte aí e sai com a vitória daqui a equipe do Bogi. Está claramente cansada a equipe de Itajibá. Olha o levantamento, o segundo pau, mergulho, o goleiro Orlando, o goleirão de Itajibá foi lá como o gato fazendo a defesa, fez uma bela ponte, hein, Valdir? Fez, agora ele mostrou quem é Orlando. Ei, Valdir, não foi aquela ponte de Piauí ao Japumirim, não, mas foi a ponte do Rio do Peixe. É, com certeza, deu pra sair na foto o goleirão Orlando. É, meu amigo Sandro Sertão, um abraço ao pessoal que nos acompanha através da 105 FM, através do YouTube, a todos vocês, um grande abraço, obrigado pelo carinho. O árbitro deu falta que pertence Itajibá, olha o chutão lá na frente, subiu o grilo, não deu em bola, volta Itajibá de fora da área, clareou, olha o chute, pegou na defensiva, fácil defesa do goleiro Raí, lá no centro do gol, fazendo defesa pela equipe do Mogi. Isso acontecendo aos 48 minutos do segundo tempo, 1-1, é o resultado do jogo, resultado que interessa a equipe do Mogi, garante vaga na próxima fase e elimina Itajibá da Copa Intervale de Futebol Amador 2024. Olha o Natan, fez inversão de jogada, chama aqui mais melhor para o Rony, foi lá, buscou no bico da chuteira, ficou sentindo ali o camisa 2 de Itajibá, fez o cruzamento ali na entrada da área, vai sobrando com Itajibá, ali o Rafael Grande tentou escapulir do primeiro, do segundo, trocou figurinhas por ali com o Léo Caixinha, tentou, olha o cruzamento, invadiu a área, chutou, a bola passa ali à esquerda do goleiro Raí, numa chegada da equipe de Itajibá. Aos 49 minutos, o Manuel quase complica o bicho, Valdir. É, graças ao goleirão Raí, fechou o canto e impediu o gol da equipe de Itajibá. Quase Itajibá marca, garotinho, bola na área. Escanteio, primeiro pau, chega cortando ali o sistema defensivo do Mogi, cedendo o novo corner para a equipe de Itajibá. Aos 49, Itajibá aperta em busca do gol de empate, gol que poderia lhe dar uma sobrevida no campeonato da Copa Intervale. Vai lá, Rafael Grande levantou o segundo pau, subiu de cabeça, faixa defensiva, sobrou, olha o chute, cobriu a meta do goleiro Raiz e perde pela linha de fundo. E o árbitro vai lá, o árbitro quer jogo, 49-54, o árbitro da partida quer jogo, Sandro. Mandar um alô aqui para Rômulo Martins,
Ele falou que está assistindo pelo YouTube, está gostando da transmissão, viu, Tadeu? Beleza, os amigos que nos acompanham através do YouTube, da frequência 105.9 das redes mundiais e redes sociais. Aquele abraço, obrigado pelo carinho, é a 105 FM, a rádio oficial do esporte de Piauí. Olha, tentou escapulir ali a equipe do Mogi, o Albérico dá uma trauletada lá na frente, Itajibá ainda insiste, a bola vem ali pelo meio, pelo intermédio ali da equipe de Itajibá, vem trabalhando bola ali pelo meio, ali o João Batista perdeu bola, vem ali o Alisson pela equipe do Mogi, entrega ali pelo meio, pro intermédio do Davi, segurou, abre jogada lá pelo centro direito com o Albérico, troca figurinhas ali pelo meio, já são aí 50 minutos e bola rolando, o árbitro vem ali, a equipe do Mogi, vem com o Cleiton, linha de fundo, ainda clareou, tentou novamente com o Davi, ó, Lohan, troca figurinhas, a equipe do Mogi, quando ergue os braços e aponta o centro de campo, o árbitro Sávio Santos de Itajuípe aponta o final do campo do jogo. Vitória, empate do Mogi, classificação do Mogi, ô Sandro. É isso aí, estou aqui com a camisa 10, ele entrou no segundo tempo, ajudou aí a equipe do Mogi segurar e de repente empatar o jogo. Davi, um jogo duro para as duas equipes, um empate que classifica o Mogi. A gente fez um bom resultado porque a gente veio desempenhando um bom treino durante a semana. Agora é focar em Dário Meira para a gente conseguir sair classificado mais ainda, um resultado positivo e em busca da primeira colocação. Aí o Davi, Valdir, por aí, Valdir. Vou tentar pegar um jogador aqui. Ô Rony, chega aí, Rony, na moral. Vê se eu pego o lateral direito aqui de Itajibá, Rony. Já tá aqui saindo. Rony, não foi o que vocês esperavam, né? Precisava vencer para ainda ter vida no intervalo, mas a chance acabou. Mas foi uma partida boa, pelo menos para quem veio assistir. Boa tarde da Rádio Livre. Boa tarde, normal, né? Tentamos, né? Mas o resultado não foi esperado. Mas nós estamos aí. Quero agradecer meu time, né? Jogou bem com a poxa. E agradecer todo mundo que veio assistir também. Beleza, esse é o Rony, camisa 2 da equipe de Itajibá, Magrini. Estou aqui com o goleirão, rapaz. O Raí, que fez uma excelente defesa no primeiro tempo. Ô, Washington, fica aqui também, meu filho, por favor. Foi uma bela partida, mas a equipe do Mogi merecia sair com o resultado melhor, que não fosse um empate, com a vitória, já que jogou com um homem a mais com uma boa parte do segundo tempo. Só se ligar a Deus para fazer uma defesa ali com o ponto do pé. E a gente não pode dormir, a gente quer ir longe nessa competição, a gente não pode assistir a cena que deu hoje aqui. A gente vê que a equipe do Mogi fisicamente está bem. Os dois jogos que fez com o Itajibá, superou também na força física a equipe do Itajibá. Verdade, a gente vem treinando todo dia dedicado, né? A gente ficou 2 semanas sem jogar. Acho que não foi melhor ainda, porque também senti um pouco de ritmo no jogo, né? Ficou 2 semanas sem jogar. Porém, agora tem um jogo em casa, né? Trabalhar forte essa semana aí para poder domingo, a gente, foi em Deus, conseguir o primeiro lugar. O Raí, agora a pergunta que até vem pelo chat, vem também pelo grupo de WhatsApp, os torcedores perguntando, Raí tá na seleção? Aí eu não sei, como é que tá o Raí, foi convidado, conversou alguma coisa com a liga a respeito de seleção de PAU? Rapaz, seleção de PAU aí é difícil jogar aí, enquanto o Careca tiver aí, com todo respeito. No primeiro ano dele, ele fechou contrato comigo, porém, voltou atrás, já na cara do gol, perto de começar o treinamento. Voltou atrás, dizendo que não preferia ficar comigo e tal. E de antemão, de lá pra cá, não tive mais convite da seleção de Piauí. Mas vim trabalhando tranquilo, vim trabalhando, fazendo meu trabalho. Eu creio que quando ele estiver, acho que eu não jogo, não. Tá certo. Vamos ouvir aqui o Osto também, que é o jogador de seleção, meio campo, nato. O Osto, a equipe do Mogi fez uma partida que foi aquela que deu pra se classificar, mas a gente vê que dava mais um pouquinho. Dava para chegar e vencer esse jogo aqui, mas o que importa é a classificação e agora trabalhar para, quando chegar na primeira fase, corrigir os erros. Com certeza, eu acho que a gente fez uma boa partida, principalmente na segunda parte. No primeiro tempo a gente começou bem, os primeiros 15 minutos, tivemos 3 oportunidades para fazer os gols, né? Não fizemos, acabamos sofrendo um gol ali, fomos resilientes, conseguimos empatar, mas como você falou, acho que foi um resultado
acho que amargo, por conta que a gente ficou com um a mais, né, dentro da partida, dava pra gente fazer a virada. Nossa equipe, muita qualidade, muita qualificada, mas às vezes a gente falta ter essa ser preciso, cirúrgico, na hora da frente do gol, pra gente não tá sofrendo, né? Porque lá na frente pode fazer falta. Agora é trabalhar durante a semana, tem um jogo em casa agora, classificatório. A gente ganhando, a gente vai passar a classificar como primeiro do grupo. O objetivo é esse. Agora é trabalhar mesmo, continuar com o pé no chão, não chegamos em nada ainda. A gente vai fazer uma boa campanha nesse intervalo. Aí, valeu, Austin, obrigado aí por sua participação. Valdir, alguém meu, por aí? Meu amigo Sandro, meu amigo Valdir, deixa eu informar para vocês que deu pra gente aqui que chegamos no limite da nossa internet. Deu para finalizar até aqui. Beleza, beleza. Então vamos ficando por aqui. Domingo tem mais lá no estádio Pedro Caetano, bom de bola. Beleza. Valeu, Sandro. Valeu, Valdir, Adriano, a todos que nos acompanharam através do futebol da 105 FM. Até o próximo domingo, galera. E aí, ó.